E aí, pessoal, vocês já viram um vídeo começando o final e o final ser o começo e a ordem tá toda bagunçada, mas a gente acabou de chegar de viagem praticamente ontem à noite, de uma viagem que a gente fez em família, a gente foi passar o Natal lá em Lima, então a gente vai deixar com vocês um pouco o nosso registro de como que foi lá, os primeiros dias, depois a gente pula para Cusco, depois a gente volta, mas acompanha um pouco essa lembrança que a gente deixou registrada desse final de ano de 2024. Olha só quem a gente acha em Orlando, no meio do aeroporto. Mano, só cinco. Chapadão! Cadê seu chazinho, amor? É videozinho.
dia, pessoal. Como vocês viram, a gente fez uma viagem dentro de uma viagem. Só que dessa vez a gente tá com um destino diferentinho. Como que é o destino, amor? Machu Picchu. Então a gente pegou um avião para Cusco, depois de Cusco a gente pegou um ônibus para pegar um trem e a gente chegou agora em Águas Calientes, cansados, mas felizes. A gente agora tá tendo nossa comidinha, batendo perna, e agora é só descansar para a gente amanhã subir e já voltar para Lima de volta para ficar com a nossa família. Então, a gente tá aproveitando bastante. Você tá achando até agora, amor, dessa viagem doida? Muito legal, puxado eu achei essa vinda. Achei que é puxado, mas vai valer a pena. E é isso, galera. Então agora fica um pouco com o resto da nossa viagem aqui em Machu Picchu e barco.
losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close, ooh, ooh, closer than before. And no one knows, ooh, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings, I just need you to know that I want you close, ooh, ooh, closer than before. I know that we've been through a lot, now we're hiding in the crowd. I'll be whatever you want me to be, you know I'm on your side. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close.